Olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite, é um prazer ter hoje vocês no meu canal. Meu nome é Daniel, hoje eu vou ensinar vocês a como chegar nesse local secreto, conhecido também como Fenda do Inferno, e também chegar no Bico do Papagaio. Inscreva no canal e vem comigo!
Aí galera, fonte na trilha do Bico do Papagaio, ó. No inverno a gente vê, galera, ó. No verão é raridade, ó. Quiser fazer trilha aí, ó, junho, julho, a fonte está funcionando, ó. Fica a dica. Um abraço. Isso aí, galera. Chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, comenta, se inscreva no canal. Até a próxima.